Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host2b. No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como configurar uma tabela de parcelamento do PagSeguro no WordPress com Elementor. Mas antes, já deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então a primeira coisa que nós precisamos fazer é acessar o painel administrativo do WordPress, então já estou aqui no painel. Em seguida nós iremos no lado esquerdo no menu lateral. E aqui no menu lateral nós vamos na opção de plugins, basta clicar. Ao clicar será aberta então a página de plugins, vai ser listado todos os plugins que você tem no seu site WordPress. Nós então vamos acima e clicar no botão adicionar novo. Será então aberto a biblioteca de plugins do WordPress e o que iremos fazer é vir no lado da direita e clicar na barra pesquisar plugins, vamos digitar e aqui nós vamos digitar a palavra Darvin. Então você pode ver aqui como se escreve Darvin e ao pesquisar por essa palavra-chave vai aparecer o plugin Darvin Múltiplos Preços Informativos. E é esse plugin que nós vamos utilizar da Letícia Moreira. A Letícia foi uma desenvolvedora que criou esse plugin perfeito que vai ser ótimo para o que a gente quer. Então nós vamos clicar no botão instalar agora e após instalar basta clicar no botão ativar. Prontinho, agora o plugin Darvin Múltiplos Preços Informativos já foi ativo com sucesso e para configurar ele nós vamos no lado esquerdo no menu lateral, na opção de e-commerce, vamos colocar o mouse em cima da palavra e-commerce, no lado da direita vai abrir um menu e nós vamos vir na opção preço à vista e com parcelamento, nós vamos clicar. Após clicar aqui nesse plugin nós podemos colocar a opção de preço à vista com desconto, então você pode colocar desconto e ou configurações do preço de parcelamento. Eu não vou mexer na opção do preço à vista, apenas o parcelamento, então eu vou deixar a opção de habilitar do preço à vista desativado e vou vir na opção de configuração do preço com parcelamento, vou vir em habilitar e vou marcar a caixinha para habilitar. Após habilitado, agora nós vamos ter que realizar algumas configurações para que ele funcione corretamente. Modo de exibição, nós vamos clicar e selecionar a última opção, máximo de parcelas com juros e um pop-up sobre cada parcela, nós vamos marcar. Em seguida, preço mínimo de cada parcela. Se você tiver algum, você só parcela no mínimo R$50 para cada parcela, então para 3 parcelas precisa ganhar 150, você vai colocar o valor mínimo de cada parcela, eu vou deixar em branco. O prefixo, nós vamos colocar o texto em... E vai aparecer em uma vez D, que é o valor sem juros. E depois o sufixo nós vamos colocar como ou em até 12x, então 12 vezes, com barra juros. E depois vamos dar um espaço, editar um traço e espaço novamente. Então aqui a gente já deixou um prefixo e também deixamos um sufixo que vai ser a frase que vai aparecer na nossa página de produtos. Opção abaixo, texto do pop-up, nós podemos digitar ver parcelas. Aqui tudo você pode personalizar e colocar o texto que quiser. Essas que eu estou colocando é apenas uma sugestão para ficar melhor. Em seguida, máximo de parcelas, aqui você pode colocar o número de máximo de parcelas que você quer oferecer. Eu vou colocar como 12. E em seguida, juros a partir da parcela, você pode colocar a partir de qual parcela você quer cobrar juros. Por exemplo, você quer dar 3 vezes sem juros e a partir da 4ª vez você coloca juros. Você pode vir aqui e botar o número 4, então vai ser a 1ª, 2ª e 3ª parcela sem juro e o juros vai ser a partir da 4ª parcela. No caso, eu vou botar o número 2, então a 2ª parcela já tem juros. Em seguida tem a opção de taxa de juros na 1ª parcela e taxa de juros incremental, vamos deixar os 2 campos vazios. E nós vamos vir aqui na opção configuração de parcelamento avançado, que isso faz esse plugin aqui da Letícia especial, porque tem outros plugins que fazem essa mesma versão, porém tem customizar as taxas de juros, nós vamos marcar e aqui nós vamos colocar as taxas de juros. E cada gateway tem a sua taxa de parcelamento. Então, para lhe ajudar, eu criei essa página aqui no site do host2b.net. Basta acessar que tem os juros das principais gateways de pagamento que você pode utilizar. Então, tem a opção do Mercado Pago, da AppMax, do CartPanda e do PagSeguro. E aqui você vai escolher o gateway que você utiliza. Então aqui já tem dos principais gateways. Se você utilizar outro gateway e não tiver aqui, basta colocar nos comentários que eu vou estar adicionando a taxa de juros dele. Então para esse vídeo o que nós vamos fazer é descer a tela até a opção de tabela de parcelamentos do PagSeguro e nós vamos selecionar então as taxas do PagSeguro. E o que você vai fazer é simplesmente vir abaixo de onde está o logo do PagSeguro, na caixinha abaixo copiar todos os valores aqui das taxas do PagSeguro. Então eu vou selecionar, dar um Ctrl C, podemos voltar para o WordPress e aqui na opção customizar as taxas de seguro, basta você clicar e dar um Ctrl V para colar na opção taxas de juros. E após colar, basta vir no lado da esquerda e clicar no botão salvar. E prontinho, agora as alterações já foram salvas com sucesso e você já conseguiu configurar a tabela de parcelamento corretamente no seu site. Então, ao acessar qualquer produto da sua loja, agora vai aparecer então o preço e abaixo em até uma vez de o preço ou em até 12 vezes com juros e o botão ver parcelas, onde a pessoa vai clicar em ver parcelas e vai abrir um menu com as parcelas com as taxas de juros corretos do seu gateway de pagamento. Então aqui está as taxas corretas como a gente configurou. E agora então você vai ter a tabela de parcelamento de WordPress. Então atualmente esse é o sistema de parcela de pagamento gratuito mais avançado que a gente tem. A gente tem outras versões que você consegue fazer mais personalização, personalizar o lugar na página e tudo mais, porém aí já são pagos e aí fica outras configurações, porém gratuito que a gente pode usar sem pagar nada, essa é a solução mais avançada para com as taxas dos gateways de pagamento. Então eu espero que esse vídeo tenha lhe ajudado, se lhe ajudou eu peço que por favor deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Nos vemos no próximo vídeo e tchau!